Ô pessoal, o meu muito boa noite a todos do canal Ex-Alcoólico no Anônimo. Tô parecendo gente, viu? Tô parecendo gente. Com essa roupa aqui, ó. Ai meu Deus. Se você não é inscrito no canal, se inscreva, meu querido. Deixa o seu like, ative as notificações, né? E pessoal, segunda-feira, né? Já são já tarde da noite. E é motivo de muita alegria, né? Passar aí mais uma segunda-feira estando sóbrio, né? Com a mente aí consciente das situações, de ter produzido, né? Durante o dia. Não foi uma produção que eu esperava, mas de fato, só pelo o simples fato de estar sóbrio, já creio eu que já é altissonantemente de muita alegria, né? Pois eu lembro muitas das vezes, inúmeras vezes que eu bebia, passava aí a sexta, o sábado, domingo, embriagado. E na verdade, quando você bebe, é o que eu sempre falo, você não perde só um dia da sua vida, você perde 5 dias, meu camarada. Porque até voltar ao normal, até a sua mente se recuperar, até você se recuperar, né? Você perde aí 5 dias, na verdade, a menos da sua vida, cara. Isso é algo triste. Aí você soma tantas ressacas aí por ano, sendo que cada ressaca é 5 dias para você se recuperar. Soma essa quantidade de dias por ano aí, cara, perdido da sua vida, né? A você, mulher também, que bebe. É fim de carreira, meu. É fim de carreira. Eu sei que quando os jovens, né, estão no auge aí, aos seus 20 anos, seus 18 anos, né, querem realmente beber, querem realmente farrear, mas meu amigo, tome cuidado para que isso não se torne algo crônico na sua vida, cara. Eu falo isso porque eu também já fui jovem, né, hoje já com 38 anos de idade, mas já fui jovem, já bebi muito, já frequentei muita balada, naquele tempo eram as baladas rock and roll, que hoje não tem mais, né? Não tem mais essas baladas. E curti pra caramba, meu, né? Mas só que eu confesso pra vocês que se eu pudesse voltar ao passado e não ter nem sequer ter triscado em bebida alcoólica, né? Mas creio eu que tudo que eu passei referente a bebidas alcoólicas na minha vida, os transtornos psicológicos, as erupções traumáticas a qual eu passei, me serviu, realmente foram como um aprendizado, foram como realmente um amadurecimento, principalmente acerca das amizades. Tome cuidado com as amizades. Tome muito cuidado com as amizades, porque de fato as amizades, não é questão que elas vão te levar para o fundo do poço, porque hoje em dia ninguém quer ver a felicidade do outro, né? Por isso que eu penso assim, sabe? O quanto mais, uma coisa que até eu mesmo tenho que aprender, né? Muitas das vezes não se expor demais, porque realmente as pessoas, elas não querem ver o seu bem, né? Então devemos tomar muito cuidado em questão disso, principalmente eu, e que quando estamos sóbrios fica muito mais fácil de neutralizarmos, pessoal, o problema, né? Fica mais fácil, você com a mente embriagada, você se sente uma pessoa, na verdade, arrependida, né? Durante a ressaca. A pessoa que bebe, ela leva uma vida de arrependimentos. Lá na academia, ali onde eu atuo ali, embaixo tem um bar onde eles fazem festas ali sempre na segunda-feira, né? E hoje não diferente. Aí você estando consciente, você vê as pessoas embriagadas falando coisa com coisa, meu, né? Coisa que não tem nada a ver, é perigoso até te estranhar, né? Então, a bebida alcoólica de fato é uma maldição, meu amigo. E não existe essa de vou tomar é, eu vou tomar até tal. Eu vou parar de tomar até tal tempo, tal época, tal ano e depois vou voltar de novo. Meu amigo, não faça isso. A decisão de parar de beber tem que ser
definitiva, cara. Tem que ser uma decisão definitiva, uma decisão que você tem que tomar, que você vai carregar essa decisão para o resto da sua vida, até o seu túmulo. Pode vir o que for, cara. Separação de mulher, o que for, cara. Não se entregue às bebidas alcoólicas, meu querido. Saiba que você é uma pedra preciosa. Saiba que você é uma pedra preciosa e não compensa ficar, na verdade, se dilacerando com bebida alcoólica. Essa é a realidade. Esses 3 anos e alguns dias aí sem bebida alcoólica e 12 anos morando só, né? Muitas das vezes eu fico aqui em casa, até mesmo fazendo várias reflexões, sabe? Sobre a vida, sobre os acontecimentos, né? E que de fato, a cada dia eu me sinto uma pessoa contente, né? Apesar dos devaneios, dos transtornos psicológicos, né? Creio que todo mundo tem esse lado, né, meu? Nós, estando consciente, fica mais fácil para você poder vencê-los, né? Às vezes tem dia que só dá vontade mesmo. Nós somos seres humanos, gente, de ficar só na cama. Mas quando eu olho para trás e vejo o que eu já passei, o que de fato me dá forças para poder continuar, gente. É o que de fato me dá forças para poder continuar e para poder levar essa palavra, essa mensagem, né, do diga não ao álcool para os 4 cantos do mundo. Apesar do público, né, ser mais aqui do Brasil, né, quase que 100% aqui do Brasil, público do canal Ex-Alcoólico Não Anônimo, mas eu espero um dia sim, né, quem sabe um dia não chegue aí para várias outras pessoas ao redor do mundo que também estão passando, né, por problemas aí relacionados ao álcool, porque isso é um problema a nível mundial. A nível mundial, quando você para de beber, quando você de fato larga as bebidas alcoólicas, se fica 1 ano, 2 anos, você vai percebendo a matrix que é das pessoas. As pessoas não são elas mesmas, né? Estando na sã consciência são uma coisa, mas estando sob o efeito das bebidas alcoólicas são completamente diferentes. Além do prejuízo, meu querido, que o álcool vai trazer para a sua saúde, cara, não compensa não. Trazer para a sua saúde, tanto física como a sua saúde financeira, né? E o arrependimento e a ressaca moral, que é a pior ressaca que tem, meu. É a ressaca moral, você não saber o que você falou para outra pessoa. Às vezes você agrediu uma outra pessoa com palavras e você não se lembra, né, de você ter falado, de você ter brigado com aquela pessoa, né? Então, meu, isso é algo muito sério, né? E também gostaria de desejar aí o parabéns para a Ruth, né, Ruth? 1 ano, né, Ruth? A Ruth ela é inscrita lá do canal, pessoal, certo? E já está 1 ano aí, completou 1 ano sem bebidas alcoólicas, né, Ruth? Então, meus parabéns para você. Continue firme, segue firme. Realmente você parou, você viu que de fato as pessoas elas vivem em uma matrix do alcoolismo. É essa a realidade, gente. Então, meu camarada, tem pessoas que sabem beber socialmente, né? Eu até admiro essas pessoas que bebem socialmente. Mas, meu camarada, se você, cara, viu que você já tem esse problema, você é homem, você é mulher, para enquanto é tempo. Pois a sua vida, ela pode virar de cabeça para baixo do dia para a noite, devido aí o uso abusivo do álcool. Beleza? Então, se você não é inscrito no canal, se inscreva, deixe o seu like, ative as notificações e até o próximo vídeo, se assim Deus permitir, pessoal. Valeu, um forte abraço a todos e até mais. Valeu!